Vou lá pro de queijo no telinha. Com vocês, eu sou muito para mais um vídeo, gente. Isso aqui não, Broken Hidden. Eu estou aqui com a minha irmã. A gente, uma menina me pegou no carro. Uma roupa de médica. Gente. Sim, gente, acho que ela é médica. Ele tá com roupa Gente, de todo mamãe, vocês sabem, gente, eu não estou aqui com a escova de dente de chocolate. Que não pode escovar os dentes com chocolate. Mas eu tô. Gente, ao invés de vou pegar aqui. Gente, eu vou pegar uma coisa aqui, gente. E, gente, e toma que esse presente é pra vocês. Sim, gente. Pãozinhos de queijo no talinhão. Mas também essas flores pra vocês. Porque vocês nos ajudaram muito. E vocês são muito carinhosos com a gente. Sim, gente, agora vamos, né, mano, pegar uma casa. Mas antes de começar o vídeo, Não se inscreva-se e deixa o seu like. Pão de queijo com Nutella é bom. Sim, gente. Eu não Agora vamos lá. gosto. Gente, só gosto de pão de queijo puro. Mano, vamos na sorveteria? Vamos. Ali eu ela. Gente, Ai, tá bugada. gente, eu vou comer sorvete e vou escovar os dentes. Minha irmã é chocolate e escovar os dentes. Mano, que sabor você quer? Vou pegar Gente, esse olha, aqui. tem de chocolate, tem de vanilha, que é baunilha, gente. Gente, vou pegar baunilha com... Tem de menta que tá escrito mini chip. Tem de bubblegum, que é chiclete, gente. E tem de bitter cake, gente. Já que é peguei o sabor meu. de... É esse daqui. Vou pegar do de aniversário, gente, que tá escrito bitter cake. Mano, vamos sentar num... Gente, é bastante bonito a sorveteria, gente. Mano, vamos sentar aqui. Gente, eu amo muito essa sorveteria. Os sorvetes até parecem realistas. Mano, aqui, ó. Mano, Dá vontade até de comer sorvete. Mano, aqui. Gente, e a gente também, se vocês quiserem gravar um vídeo, Ai, gente, desculpa. adotem e a gente grava pra vocês. Mano, Oi. já que a gente deu de sorvete, vamos procurar uma casa? Vamos. Ai, gente, eu ia muito... Mano, já tem 2 casas alugadas. Tem muita casa alugada. Vou transportar. Tá, eu vou pegar uma casa, pra mim. Que susto. Vou pegar uma casa pra mim. Gente, como eu vou pegar a casa e roubar. Gente, eu tô com Gente, eu tô... Gente, eu tô com muita casa Que casa eu pego, gente? Eu peguei Vou a... pegar isso aqui. Eu peguei a nova casa. Gente, porque se vocês não tiverem dinheiro pra comprar as outras casas, vocês começam umas casinhas bonitinhas, mas... Ah, gente, minha irmã pegou de hacker. Mano, pinta de alguma cor. Pinta de alguma cor. Rosa, gente. Sim, como não dá pra pintar de preto e rosa, que é as cores que eu amo, então eu pinto de rosa. Mano, abre a porta, gente. Mas tem preto lá dentro. Sim, tem preto com branco. Tá, sorvete. Mano, eu já sei o que eu vou fazer. Eu peguei uma bomba. Gente, como um presente desse tamanho cabe dentro dessa mochilinha aqui? O problema é que aqui não pinta a casa. Mano, vou estourar seu crop, tá bom? Tá bom. Ai, gente, eu coloquei o errado. A gente até aparecer a bomba que você tem que ficar clicando. Ai, não tá aparecendo a bomba. Ah, tá. Ai, Gente, isso é uma vaca. eu vou colocar uma roupa. Aí, tipo, quem não sabe, todas as casas em essa é muito linda. Mano, que ela. Se vocês quiserem, eu também gravo um vídeo só falar de Word. É, gente, ela grava. E eu só fico vendo, porque... É, mas minha irmã também tem um canal dela, gente. Se inscreve no canal da minha irmã, gente. É, gente, se Relógio inscreve. Fafá e Micô 23. Também vai lá. Se você for inscrito no canal da gente, também vai aparecer o meu link, gente. Porque nossos nomes são meio que, tipo, meio iguais. É, no 23 e... Mãozinha Fafá, gente.
Quase que eu falo LOLzinha papa. Gente, eu vou querer colocar um tampa-olho. Tá bem no banheiro. Ah, Gente, o banheiro é tudo branco, nem dá pra pintar uma pitadinha de rosa, nem o tapete dá pra pintar. Não, gente. Lá em cima não pinta nada, mas aqui embaixo pinta que nem um brilho, que nem um Ugly Love. Mas, gente, e se também você entrar nessa casa, eu vou te mostrar um esconderijo. Ai, tá bugado. Ixi, pega aqui. Né, mano? Ó, primeiro você fique bem pequenininha, gente. Isso sim dá luz, porque eu não tô conseguindo ver quase nada. Mano, me conta pra onde eu tô da sua casa, por favor. Tá bom. É porque eu quero pegar o negócio lá. Eu falei pra me convidar pra fazer tudo na sua casa, não me Eu convidar. cliquei no errado. Ai, gente, porque adultos... Gente, olha minha irmã, não. Gente, pronto. Ai, gente. Mana, conta lá embaixo. Ah, não queria brincar de esconde-esconde. Só deixa Conta aí escovar no meus banheiro. dentes. Só deixa escovar meus dentes. Aqui, ó, gente. Esse é o esconderijo, gente. Aí você pode apertar. Que isso? Só deixa escovar meus dentes. Aqui, gente. e Aperta no comer chocolate. crown pra não engatinhar, gente. E você pode engatinhar pra aqui de baixo. Mano, eu não quero brincar de esconde-esconde. Eu quero comer. Ou eu quero comer e escovar os dentes. Como assim, mana? Comer chocolate e escovar os dentes. Tá doidona? Você não fazia isso? Gente, a planta tá bugada. Cadê? Eu quero ver. Ah, gente, bugou aqui. Eu vou ficar pequeno E mesmo. pronto. Gente, isso... Ai, gente, eu buguei ali no sofá. Eu posso abrir mas... Ô, gente, o fogão abre. Minha irmã vai me Gente, mostrar será um que cenário. se eu engaixar da ponta dentro do fogão, não dá dente? Gente, Não dá as Gente, dentes. se vocês quiserem, eu e minha Ai, irmã... tô bugada. Gente, se vocês quiserem, eu e minha irmã gravando nós duas Toca Life, a gente grava pra vocês. Sim, deixe muito like pra se vocês querem que a gente grave um vídeo de Toca Life World. Mas não é no Roblox, gente. É em outro jogo. Mas, por favor, não saia desse vídeo. Só quando acabar, você vai dar um pulinho naquele vídeo. Sim, gente, a gente vai fazer ainda, gente, porque vocês têm que pedir bastante. Gente, aqui no Brasil, aqui em São Paulo, tá super calor. Ai, eu tô fazendo calor. É, gente, tá super calor. Eu vou entrar agora na... Gente, eu vou escovar os dentes. Eu vou cuspir na Bom, rua. gente, se vocês quiserem, gente, eu também faço vídeo com a minha prima. Uhum. E, gente, agora eu vou vontade de comer cookie. Mano, eu vou te procurar. Eu vi alguma pessoa andando por aqui? Uhum. Ai, gente. Gente, não liga pra esse barulho. Uhum. Ana, cadê você? Oh, ai. Não. Eu não sou aí. É o cabelinho do... Oi. Não. Eu tô presa. Calma. Obrigado, mana. Ai, desculpa a gente quase falar um pouquinho. É que a gente tava um pouco em silêncio, gente. Mano, boa noite. Boas noites. Mano, vocês não sabiam. Mano, deita aqui na cama, pequena. É, ó, Depois. a criança fica dentro da coberta. É, parece que ele tá com medo do bicho papão. Mas os adultos não. Mano, vamos fugir de CB.
Gente, a gente vai fazer um vídeo. Se vocês quiserem um vídeo de propriedade, eu sou a filha da minha irmã. A gente vai pra vocês. Mana, tenta me achar. Ah, não, Ana. Esse nome, tenta achar o bebê do mal. Tenta achar o bebê que come chocolate e escova os dentes. Gente, não liga pra esse barulho, tá de novo. Não ligue. Como que eu vou achar? Bom, gente, eu tô escondido e minha irmã tá agora não me achou. Eu tô dentro da casa. Da casa e tô embaixo. Foi uma dica, tá? Mano, rápido, me acha. Não sei onde você tá. Dá um pulinho. Você sabe, dá um pulinho. Vou estourar o prof. Não! Importante. 1, 2. Mano, mas eu não vou pegar seu dinheiro, entendeu? Depois a gente conserta. Já achei. Não! Mano, vem aqui embaixo. Gente, a gente não vai pagar o dinheiro porque eu não sou ladrona. Bom, gente, esses são os vídeos. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo pra vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal.